Fala galera, beleza? Hoje estou aqui em um vídeo chamado que será de batalha de casas. É galera, no outro episódio a gente fez a casa do Ecole Visconti versus a casa do Luca, um novo filme da Disney. Mas hoje vai ser um pouco diferente, porque hoje será o dia e aqui será a batalha de casa versus casa do Sonic contra a casa do Dr. Robotnik ou Dr. Eggman. Você pode chamar ele da forma que você quiser, né, Gabriel? É isso aí. E olha, galera, eu vou com o Gabriel, vai com o Arthur, é o Dr. Robotnik, ou o Dr. Eggman. Ele vai construir a casa do Robotnik e Dr. Eggman. E eu vou construir a casa do Sonic. Mas pra isso, gente, eu tenho uma série aqui no canal de Sonic. E também tem um vídeo de Sonic invadindo PKXD, galera. Se você não viu, vai lá ver, cara. Tá muito legal. Então, Dr. Robotnik ou Dr. Eggman, vai lá pra sua construção que eu vou construir a minha construção. Beleza, Sonic? Bora lá, galera. Vamos construir a cabeça, ó. Ó, como o Sonic é. Tá, vamos pegar aqui. Aqui, beleza. Pronto, deixa eu ver. Pera, tem que ter o Sonic, né? Porque não pode ficar sem o Sonic. Deixa eu ver. Ele tem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Pera, um, dois, três, quatro. Pera, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ah, fiquei confuso, galera, mas tudo bem. Então vamos construir aqui mesmo assim. Bora lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Beleza. Aqui, galera, as casas que a gente construiu do Luca e do Ecole Visconti. Bora lá, ó. O Sonic é bem legal, galera. Eu acho que ele tem esse focinho, né? É, mas vamos usar pra isso. Pronto, coloquei o focinho aqui do Sonic. E não pode olhar do Gabriel, né? É, não pode olhar o meu. Beleza, aqui é onde que pode passar o Sonic. Agora, gente, deixa eu ver aqui como ele é. Ah, tá, os olhos dele. Ele tem esses olhos aqui porque ele tá bravo, eu acho. Tá bravo o Sonic? É, ele tá bravo, né? Que fizeram o Sonic bravo? Também não sei. Eu também nem sei. Nem quero saber. Já tô construindo meu Robotnik aqui. E eu já tô construindo meu Sonic, galera. Olha só. Ah, tá. Eu vou colocar uma lã, deixa eu ver. E pegar a laranja, eu acho, né? Eu acho que é isso. Tá, ok. Ai, não sei, galera, fazer skin de Sonic. Mas tudo bem, né? Então bora logo. Ó, galera, ó. Beleza. Beleza, agora que a gente tem que fazer. Ok. E agora? Ah, tem que fazer mais cabeça aqui. Pronto. Eita, peraí. Deixa eu pegar aqui. Pegar aqui, mas pelo menos aqui, esse aqui. Beleza. Aqui, galera. Tá aparecendo o Sonic. Agora vamos colocar aqui. Deixa eu tirar essa cabeça aqui, que não vou servir pra nada. É, galera, eu tô fazendo um tutorial de como fazer a skin de Sonic, beleza? Nossa, tá ficando bonito igual da skin. Olha só do Luca e do Ecole Visconti que a gente construiu. Esse Ecole Visconti tá meio malvado, né? Eu não gosto dele, não. Nem eu, mas a gente tem que fazer uma construção de casa versus casa, né? É, e olha só, tá uma cara que tá. Mas eu não posso fazer o Sonic bem gordinho, hein? É, isso aí. Não pode fazer o Sonic bem gordinho assim, não. Beleza, vou fazer. Será que eu vou fazer as orelhas ou eu vou fazer isso aqui igual da skin? Ah, faz igual da skin mesmo. Tá, ok, beleza.
Acho que vai ficar muito chato. Então é melhor tirar, sabe o quê? Aqui. Vou colocar uma azuleira bem legal aqui, ó. Vai ficar parecendo o quê? O Sonic Coelho. É verdade. Vai ficar parecendo o Sonic Coelho mesmo. É. Ai, não pode olhar o Gabriel, esqueci. Não pode olhar o meu, Kevin. Desculpa. Galera, o Sonic tá parecendo um Bonnie com essa orelha. Meu Deus do céu, você só faz Sonic. Meu Deus. Tá, Gabriel, não reclama comigo, não, que eu preciso fazer meu Sonic aqui. Beleza. Tá, galera. Ah, vou fazer o Sonic humano, parecido. Caraca, você vai fazer o Sonic humano, Kevin. Eu vou fazer o Sonic humano, tá louco? Não, né? Tá, o Robotnik no filme ele tem cabelo, mas quando ele vai parar na outra dimensão, né? Sim. Ele já tá careca e com óculos, né? É isso aí. Isso aí que você ouviu, Gabriel. Tá. Bora construir essa casa do Sonic, que eu acho que vai ficar muito legal. Legal, mas. Pera. Agora deixa eu construir mais. Depois eu vou colocar os espinhos que tem nele, né? É. Ih, tem que dormir, cara. Ah, tudo bem, né? Quer saber? Eu vou mudar pra sempre dia. Pronto, galera. Mudamos pra sempre dia. Agora vamos lá. Ó, deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Será que eu fiz errado ou não? Não, beleza, né? Ah, fiz errado sim, cara. O que que você fez errado? Eu fiz um Sonic assim, eu vou fazer um Sonic azul agora. Eita, que você tá fazendo pior Sonic. Eu não sei fazer Sonic de jeito nenhum, galera. Vocês acham que eu sou noob de fazer Sonic, galera? Comentem aí embaixo. Porque eu não tô conseguindo fazer Sonic não, Arthur. Eu já tô fazendo Robotnik. Ah, eu chamei você de Gabriel, desculpa. Tá bom. Eita, quebrei a barra ali. É, verdade. Toma cuidado. Beleza. Eu não tô conseguindo construir esse Robotnik porque esse Robotnik é muito, muito chato. Tá fazendo Robotnik do filme ou tá fazendo do jogo? Eu acho que tô fazendo do filme, eu acho. Não sei. Beleza. Ó, o Sonic tem isso daqui da skin, mas só que eu vou colocar. Ele tem esses espinhos, mas eu vou colocar uns espinhos de verdade. Sem isso. Beleza. Os espinhos bem legais. Meu Deus. Eu tô fazendo um Sonic bem engraçado até. Sonic bem engraçado. Sim. O Sonic bem. Não, tá parecendo Sonic Peixe. Sonic quê? Sonic Peixe. Caraca. Caraca, que é? Tá parecendo Sonic Peixe. É. Tá, beleza. É, tá meio legal, mas isso aqui. É, tá meio legal. Eu não posso ver o céu, né? É, eu tô construindo ainda. Tá, beleza. Agora, pera aí, deixa eu tirar as portas aqui do Sonic, que eu vou ter que fazer. Vamos ver como que é aqui dentro da boca dele. Bora ver. Ele tá treinando, né, pra correr mais rápido. Então, deixa eu construir aqui. Beleza, deixa eu construir aqui. Cara, se vocês gostam do jogo do Sonic, deixa um like aí, beleza? Ó, deixa eu colocar aqui e aqui a comida dele pra ele fazer muitas coisas. Não, a baú com a armadilha não, tem que ser um baú de assim, pronto. E o trabalho pra ele tentar fazer a botinha, pra assim não conseguir cansar, né? E eu acho que só falta mais coisas, as luzes. Ah, é, não pode faltar luz aqui não. É. Até não pode faltar luz aqui. Verdade. Tá, eu acho que a casa do Sonic está ficou pronta. Já, Kevin? Já. A casa do Sonic está pronta, cara. Meu Deus do céu. Eu fiz um Sonic bem engraçado. Mas seu Botinho que tá bem engraçado? Não, ainda não. Tá. Galera, quando o Gabriel acabar de fazer o Robotnik, a gente já volta. Beleza, galera, já voltamos aqui. E o Gabriel já construiu, acabou de construir a casa do Dr. Robotnik. Agora bora ver a casa do Dr. Robotnik ou Dr. Eggman. Bora ver. Que o estágio do meu Robotnik. Mano, olha isso. Meu Deus. Você fez o Robotnik do filme. Caraca, ficou bem engraçado.
Nossa, você tá rindo. Fora dessa casa. Nossa, você. Robotnik, você tá aqui? É. Caraca, mas cadê o baú? Cadê o trabalho? Ah, é. Esqueci de colocar os baús. Caraca, mano. Olha aqui o Metal Sonic. Eu coloquei aí porque o Robotnik tem o Metal Sonic. Ele tem também o Sonic X. Que legal, mas você não colocou o Sonic X? É. Ai, amanhã vai ter Sonic X versus casa do. Ah, não sei. Não sei. Sei mais. Ficou legal a casa do Dr. Robotnik, mas essa casa ficou bem engraçada. Tá, agora vamos logo pra ver a sua casa. Meu Deus, ficou bem engraçado. Você vai ver, olha só minha casa. Um, dois, três. E olha! Caraca, Jeff, sua casa ficou bem bonita, mas tem uma orelha parecendo coelho. É, meu Sonic ficou bem engraçado, olha isso, ó. Duas orelhas, olha só que engraçado. É, gente, qual ficou engraçada? A do Sonic ou da do Dr. Robotnik e Dr. Eggman? Quem que vocês acham que ficou engraçado? Do Dr. Eggman ou do Sonic? Qual que ficou mais legal? Do Robotnik, Dr. Eggman ou do Sonic? Eu acho que ficou, acho que é do Sonic. É, o Sonic ficou mais bonito, mais que o Dr. Eggman. É, o Dr. Eggman não ficou nada bonito. Deixa eu colocar aqui. É, ele é o Robotnik mais conhecido como Dr. Eggman. É, você pode chamar o Robotnik, o Dr. Robotnik ou o Dr. Eggman na forma que você quiser, tá bom? E olha, a gente vai ficando por aqui porque gostamos dessa batalha de casa versus casa e o Robotnik ficou bem engraçado. É, ficou bem engraçado meu Robotnik. É. Então, gente, esse foi o vídeo. Mas, não, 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 ainda não acabou o vídeo. Você tem que ver a minha casa por dentro. Nossa, que casa linda. Ah, mano, por que eu não coloquei isso no negócio? A TV, cara. É a TV. O Sonic vai alcançar e ó, ligar a TV e botar alguma coisa. É. E olha só, cara. Por dentro, meu Sonic ficou legal. Mas você tem que ver os espinhos. O quê? Nossa, os espinhos ficou muito legal, hein? Mas tá parecendo um peixe. Tá parecendo um peixe esses espinhos. Ai, ai. A gente não sabe qual são esses personagens de Sonic. É. Da outra vez construiu o Luca e o Ecco di Visconti. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou dessa batalha de casa versus casa, deixa o like. Qual casa versus casa que vocês querem mais? Comentem embaixo pra gente saber, ok? E a gente faz. Vocês esperem as casas de personagem. E eu e o Gabriel. Eu e o Arthur e o Gabriel. E o Jorge Miguel. E o Zigo e o Vinícius fazem, né? Né? Então. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então é isso. Tchau.